Essa viola me deu o talento, paz e amor, a confiança no peito pra todo canto que vou. Um nome na cantoria e história de cantador. Agradeço a Jesus Cristo e tudo a viola me deu. Essa viola me deu minhas canções estridentes, um aconchego importante de primos, irmãos e parentes. Foi ela quem me levou aos melhores ambientes. Entre os meios influentes a viola também faz acontecer no mercado por recursos naturais e assinatura na arte dos maiores festivais. Ela me deu ainda mais. Nesse instante, grana pra gastar com pinga, uísque e refrigerante, e mais de 36 troféus que guardo na minha estante. Trouxe o meu lar importante, uma família sadia, mil amigos na cidade, trabalho com parceria, expulsou toda a tristeza, mas trouxe muita alegria. Essa viola sadia que me ajuda com cautela, deu tudo que eu pude desejar tocando nela, e tudo que eu tenho na vida canto agradecendo a ela. A minha viola bela deu mundo pra caminhar, aula pela natureza também pôde me ofertar, e eu seria esquisito se nada não confiar. Quando eu comecei a tocar bem cedo no velho lenho, eu ganhei pra comprar carro, propriedade e engenho. Já que ela me deu de tudo, eu vou cuidar do que tenho. Essa viola que tenho deu lucro pra parentela, uma varanda na casa, também a minha janela, e até mesmo meus amores eu devo metade a ela. A minha viola bela feita de aço e madeira
tem me ajudado bastante nessa terra brasileira. Com ela é que eu ganho pão para os filhos e a cadeira. 11 cedei na carreira e a filha na faculdade. Um título de cantador com responsabilidade, com a semente do bem e plantando amor e verdade. Já me deu habilidade, isso aí eu lhe garanto. A viola tem me dado o pão que merendo e janto. Eu toco nas cordas delas, ela acompanha o que canto. Cadê os aplausos? Mais aplausos, mais aplausos para Antônio Silva e Zé Monteiro, concluindo as sextilhas do Festival de Repentistas na cidade de Campo Grande.